Moreira, número 11 da cidade de Paranhos também. Temos o Lorenzo. Rodrigo Grande, o piloto de Pedro Juan, o piloto de Pedro Juan, número 27 também. O Raul, ele está na primeira colocação ali, ele já vai fechando, ele já vai recebendo a placa de duas rodas. Recebe a placa de duas rodas. Aí, o segundo colocado, a placa de duas rodas. É o Galilei para receber a bandeira quadriculada.